Olá galera do YouTube, olá galera das máquinas. Pessoal, estamos aí com mais um vídeo no canal. E aqui nós estamos mexendo com esta lavadora. É uma LF90. Isso é uma máquina muito boa, Electrolux. E vocês podem ver, ela tá bonita aparentemente, inteira aparentemente, mas o mecanismo dela tá danificado, tá fazendo muito barulho, tá muito forte o barulho. Aqui o pessoal pintaram ela de uma cor cinza, ficou muito bonita também. A pintura da caixa dela, ficou bacana a pintura aí. E agora a gente vai mostrar para vocês aí quantas coisas tem que fazer nessa máquina. A primeira é mostrar para vocês o barulho dela, que está muito forte. A gente já percebeu que o mecanismo dela tá estourado, gente. Se a sua lavadora está aí fazendo um barulho tipo esse, então você já sabe que o mecanismo da sua máquina tem que ser refeito, né? Então, vamos adiantar aqui. Vamos ver se aqui ela vai dar o sinal para mostrar para nós. Isso aqui é um barulho muito forte. Agora eu vou colocar aqui no centro de coração para que vocês vejam aí que é praticamente impossível usar uma máquina assim. Muito barulho, tá parecendo mais um britador do que uma máquina, né, de lavar roupa. Então agora nós vamos tirar essa tampa de cima aqui, pessoal, e vamos começar a trabalhar nela. Vamos tirar essa tampa já completa aqui, né, para a gente poder ter acesso aí melhor ao batedor, que também é complicadinho às vezes para tirar, não é sempre que ele sai numa boa, né? Aqui é só levantar, soltou já os parafusos, então levanta ela um pouquinho, leva para frente e ela desencaixa. Ela desencaixando, pessoal, aí você tem aqui acesso, tem acesso aí aos chicotes, né? Para estar desmontando, desemendando, soltando todos os fios para poder estar tirando ela. Aqui eu já estou soltando todos os fios dela. Agora eu vou soltar a mangueira do nível. Aí ela já foi colada aqui, foi refeita aqui, porque com certeza quebraram aqui, pessoal. Pelo que eu vejo aqui, ó, quebraram aquela almofada, né? Chama de almofada isso aqui, que é aquela câmerazinha de onde o ar, o vácuo, né, da água pressiona. Olha aqui, ó. Aí colaram com isso aqui, ó. Cola é boa, não resta dúvida, mas para salvar o cesto da máquina tiveram que fazer isso. E mais que justo, né? Se não fizesse, a máquina estaria o cesto perdido, né? Então agora eu vou tirar aqui, pessoal, soltei todo o chicote dela. Agora vamos colocar ela de lado aqui, ou do lado, para a gente poder estar trabalhando nela. Primeiro vamos tirar esse batedor. Vamos ver se tiramos. É sempre a gente conseguiu tirar, né? É impossível não se tirar hoje. Aqui dentro tem um parafuso, chave 10 milímetros. Você vai usar um parafuso, uma chave 10. Você vai usar uma chave 10 para tirar ele. Agora vamos pegar a chave 10, que essa não vou precisar.
Essa chave aqui é bom para isso. Ela é comprida. A maioria das chaves que você compra elas são mais curtas, então não alcança ali para tirar. Mas essa aqui é feita para isso. Parece ser feita para isso. Mas ela não está muito animada hoje. Tô vendo que ela está patinando, parece que apertaram demais esse parafuso. Então a gente vai pegar uma chave da maleta de ferramenta, que a gente sabe que vai dar certo. Nesses casos tem que usar isso aqui. Que também é longo, né? E ele entra lá dentro. Olha aí. Vou colocar mais um pedaço dele, porque tá batendo aqui, ó. Aí fica difícil pra gente trabalhar. E tem um alongador aqui, ó. Aí essa pegou firme. Aí, já soltou. A parte de cima sempre sai fácil. Mas o problema é essa parte aqui. O problema não é essa parte, o problema é conseguir tirar, porque ela é difícil. Muitas vezes ela trava, ela tranca, ela enterra, ela não quer sair. Então a gente vai experimentar puxar aqui para ver. Tá vendo aí, pessoal? Não é muito fácil tirar essa peça. Pois a gente vai dar um jeitinho de tirar ela, né? Vamos pegar uma ferramenta aí para puxar ela, fazer tipo um gancho aí dentro. Em alguns casos já tirei elas até com sacador. Usei sacador hidráulico e consegui tirar. Mas o bom mesmo é evitar fazer isso. Mas se for necessário, a gente faz. Porque a gente não pode deixar ele aqui. Ele vai precisar sair. Se ele não sair, não tem como a gente fazer o trabalho que tem que fazer, né? Tá bem preso. Tá bem preso. Então a gente vai tentar usar uma arte aí para tirar ele, gente. Uma outra forma. Tá na mão aí o agitador, pessoal. Pelo que eu tô vendo, ele tá bom. Não tem nada espanado aqui, tá certinho. Então ele pode ser usado assim que a gente estiver montando a máquina. Ele continua sendo usado porque ele tá bom. Sempre tem algumas coisas que caem embaixo do agitador. A gente vai precisar tirar, soltar essa moldura aqui. Usar uma chave de fenda, galera, para nós tirar isso. Vamos ver se aqui elas estão. Tem que cuidar para não quebrar, porque tá bastante ressecadinho. Tá meio ressecado esse
plástico. A máquina ficando velha, esse plástico resseca. E aí a gente tem que ter cuidado para não quebrar ele. Tem que ir colocando a chave por baixo das travinhas e levantando elas. Que elas não vão ser difíceis de tirar. Com a chave ela é fácil. Depois a gente vai tirar, depois disso aqui vamos tirar o tambor, né? Ali a gente vai usar uma chave 13, pessoal, nessa parte aqui. Pronto, saíram todas. Soltar as molas, porque tem duas molas pelo menos aqui que estão no lugar ainda. Enquanto tem outras que já não estão mais, já arrebentaram. Falta dessas molas aí que faz a máquina se bater muito. Aí, consegui tirar. Agora a gente vai pro cesto aqui, ó. Que aqui que tá o bicho da goiaba. O barulho mesmo é aqui dentro. Então vai ter que desmontar inteira aqui, depois virar ela e desmontar por baixo. São bastante trabalho. Essas máquinas aqui são muito boas, mas dá bastante trabalho. Mas é normal. Tem que ter trabalho. Aí, pessoal, a gente tirou o batedor dela. Dá pra ver que tá tudo certinho, tá bonito aqui. O retentor tá bom. Aí nós vamos estar encerrando esse vídeo, pessoal, e voltamos com vocês na sequência com outro vídeo que vai estar no canal Artes Detector Máquinas. Falou, pessoal, muito obrigado por assistir nosso vídeo até o final. Deixa seu like, compartilha aí. Se não é inscrito ainda, se inscreva no canal para ter todas as informações e saber sempre que tem novidade no canal. Muito obrigado e até depois.